Olá, fique por aí porque o Espaço Unisanta está no ar. Tá na moda estar no Espaço Unisanta. Começou a semana de moda da universidade e nós estamos registrando tudo para mostrar para você. Hoje você vai ver a palestra que inaugurou o evento desse ano. Também conversamos com a coordenadora do curso da Unisanta que falou sobre a profissão. Camila Gonçalves está no quadro Escolhas. A editora da revista Harper's Bazaar, Maria Prata, abriu a semana de moda da Unisanta. O tema da palestra foi a cobertura jornalística dessa área. Na ocasião, estiveram presentes alunos dos cursos de Publicidade e Propaganda, Jornalismo e Moda. Sapatos, brincos, boinas, bonés, roupas estilosas, caneta, anotações, máquina fotográfica. O que tudo isso tem em comum? Esse é o universo do jornalismo de moda, e foi esse o tema da palestra que abriu a Semana de Moda. A editora da revista Harper's Bazaar, Maria Prata, conversou com os estudantes sobre o meio em que atua e ressaltou a importância do jornalismo de moda. A primeira coisa é você ser muito apaixonado por esse tema, né? E gostar de ter informação de moda, gostar de entender o porquê das roupas, o porquê das tendências, o porquê de cada linguagem estética. Eu acho que, tendo isso, você pode trabalhar em qualquer área de moda. Formada em moda pela Faculdade Santa Marcelina, com especialização em Paris, a editora tem grande experiência no ramo. Durante o encontro, ela falou sobre algumas falhas que existem atualmente na formação de profissionais. No Brasil, a gente não tem cursos de jornalismo de moda, né, voltados para isso. A gente tem cursos ou de jornalismo ou cursos de moda, sendo que as faculdades de moda são muito mais focadas em estilismo. Então, acho que é uma falha no nosso currículo. Lá fora tem muitas faculdades que oferecem esse curso e que tem muita gente, inclusive do Brasil, que opta por fazer lá fora justamente por isso, por juntar essas duas coisas. A moda brasileira é reconhecida internacionalmente e para a Unisanta proporcionar aos alunos uma semana especializada no assunto é fundamental, principalmente quando há a integração dos outros cursos da faculdade. Hoje, especialmente, a gente está fazendo um intercâmbio muito bacana com a FAAC. Por exemplo, o jornalismo está vindo hoje à palestra conosco. A UPP fez toda a nossa logomarca, toda a nossa identidade da semana, e o pessoal de multimídia também fez os nossos vídeos que serão apresentados no desfile. Mas isso é muito importante que a gente trabalhe em conjunto, porque nenhuma carreira trabalha sozinha. Você sempre vai precisar de profissionais de outras áreas para complementar. E essa visão na universidade já enriquece muito a vida dos nossos alunos. A palestra mostrou como se faz um editorial, como se produz um bom desfile e explicou aos jornalistas também qual a escrita usada nas revistas especializadas. A galera daqui está animada, né? O pessoal tá querendo conteúdo. Eu acho que é importante isso para eles. A Semana de Moda do Santa, não só para os alunos, mas para a região, isso dá um valor para a cidade. Meu nome é Tatiana, eu sou do curso de produção de moda e eu indico um livro, Como Ganhar Dinheiro com Moda, do autor Jorge Faccioni. É um livro interessante, são tópicos, não é um livro contínuo, então é bem gostosa a leitura, você abre, enfim, você tira bastante dúvidas, é um livro bem legal. Na verdade, eu sempre gostei de moda. Minha mãe, ela trabalha há muitos anos com costura sob medida e aquilo me encantava. Então, desde 12 anos de idade, eu aprendi a costurar e a modelar e desde então só quis cada vez mais percorrer uma trilha que me levasse ao trabalho nessa área. Para isso, eu fiz curso técnico na área no Senai em São Paulo. Me formei também na Faculdade Senai de São Paulo em Gestão de Processos Produtivos do Vestuário
e posteriormente fiz um mestrado em administração, porque para mim moda e negócio andam sempre juntos. Não dá para você trabalhar com moda sem pensar que isso é uma área de negócio muito forte, muito importante para o país. Olha, trabalhar com moda é muito agitado. A gente tem o tempo inteiro, até pela própria configuração do setor, de trabalhar com bens de consumo imediato, a gente tem que estar sempre em movimento para poder desenvolver produtos novos. E isso demanda da gente muita rapidez. Então, a gente é obrigado a prestar atenção em tudo que está acontecendo no mundo para poder desenvolver esses produtos novos e oferecer os produtos certos na hora certa. Então, é bastante intenso trabalhar com moda. Você não tem horário de descanso, você está sempre pensando moda. O dia a dia numa empresa ligada ao vestuário, seja ela varejo, seja ela indústria, é sempre assim, é sempre inovação, é sempre desenvolvimento de novos produtos, de novos negócios. E é muito intenso. Realmente, a gente precisa o tempo inteiro ter informação e batalhar por ela. De manhã, eu trabalho no meu próprio negócio. Eu tenho uma linha, uma grife, e que eu estou lançando. Então, eu estou em pleno desenvolvimento, em plena correria para colocá-la no mercado. Isso é bastante desgastante, mas também é muito gostoso. Mas demanda muito tempo da gente. Além disso, eu ainda leciono aqui na Unisanta, coordeno os cursos, todo o núcleo de moda, e também leciono no Sindicato dos Confeccionistas, onde a gente tem um programa de transformar pessoas em profissionais do mercado, uma vez que cada vez mais é mais difícil encontrar profissionais nas áreas de costura e modelagem. Por incrível que pareça, é muito difícil encontrar. Então, esse é o trabalho que eu não abro mão. Lecionar, eu não abro mão. É muito bom. É muito bom você ver as pessoas se transformando e atuando e contaminá-las com essa coisa positiva. Muita gente pensa que para você trabalhar com moda, você precisa saber desenhar maravilhosamente, como o Clodovil fazia, por exemplo. Não é bem verdade. Tem pessoas na área que não sabem desenhar um boneco de palito, mas, no entanto, são criadores geniais. Eu acho que, assim, na minha visão, o que é mais importante para uma pessoa que quer trabalhar com moda, e não só com moda, para qualquer área, é determinação, proatividade. Isso é essencial em qualquer carreira que você queira seguir. Então, não importa se você tem habilidade nisso ou naquilo, importa que você tenha um objetivo a alcançar. E se você tiver determinação e proatividade, você alcançará. Dentro da moda, você tem inúmeras possibilidades de emprego, de atuação. Você pode desde ser, sim, o desenhista, o estilista, mas você também pode ser costureira, você pode ser modelista, você pode ser comerciante, você pode ser, enfim, são inúmeras as possibilidades. Me sinto muito realizada trabalhando nessa área. Eu não me vejo trabalhando com outra coisa. O projeto atual, ao qual eu tenho dedicado muito do meu tempo, é sim a grife que eu vou lançar em breve. Espero colher bons frutos dela, porque nela eu estou depositando tudo que eu aprendi ao longo da minha vida. Eu tenho 18 anos na área, então tenho bastante conhecimento, mas eu preciso conhecer coisas novas. E por meio dela, eu acho que vou conseguir me realizar. Meu nome é Lisandra Alvarez, eu sou aluna do curso de produção de moda e eu indico o filme Bonequinha de Luxo, porque esse filme é um clássico e a protagonista é Audrey Hepburn, que é um ícone fashion.
What happened to you anyway? You take off for the powder room and that's the last I see you. Now really, Harry? Harry was the other guy. I'm Sid. Sid Arbuck. You like me, remember? Mr. Goldeithry! I protest! Oh, darling, I am sorry, but I lost my key. But that was 2 weeks ago. You cannot go on or keep ringing my bell. You disturb me. You must have a key made. But it won't do any good. I just lose them all. Come on, baby. You like me. You know you do. I worship you, Mr. Arbuck, but good night, Mr. Arbuck. Well, baby, wait a minute. What is this? You like me. I'm a liked guy. You like me, baby. You know you do. Didn't I pick up the check for 5 people? Your friends? I never seen them before. And when you ask for a little change for the powder room, what do I give you? A $50 bill. Now, doesn't that give me some rights? In 30 seconds, I got to call the police. All the time a disturbance. I can't no sleep. I got to get to my rest. I'm an artist. I got to call a fight squad on you. Don't be angry, you dear little man. I won't do it again. You promised not to be angry. I might let you take those pictures we mentioned. When? Sometime. Anytime. Good night. Tomara que você volte depressa, que você não se despeça nunca mais do meu carinho. E chore, se arrependa e pense muito que é melhor se sofrer junto que viver feliz sozinho. O Espaço Unisanta de hoje terminou, mas eu espero você amanhã com muito mais. Até lá!